Caros espectadores da tragédia humana. A noite cai como um manto pesado, cada gota de chuva que despenca do céu parece um lamento, um eco das risadas que um dia zombaram de mim. Olhe para esse letreiro quebrado, um símbolo de tudo que foi destruído, não só no mundo ao nosso redor, mas dentro de nós mesmos. Ele reflete a verdade amarga de que a dor é ignorada, como se fosse um ruído de fundo que ninguém quer ouvir. Os sussurros das pessoas se transformam em gargalhadas, e cada risada é uma facada, um lembrete de que o sofrimento nunca é levado a sério. Sabe, a clemência se transforma em uma ironia cruel quando chega a hora dos pedidos de perdão. Eles, que um dia riram, agora se curvam, implorando por misericórdia. Mas o que recebem? Silêncio. Um vazio tão profundo que faz o eco das suas súplicas parecer um grito em um deserto. O que é a clemência senão um gesto de quem tem poder sobre quem não tem? Aquele que se coloca de joelhos não é mais do que um espectador do próprio destino, e o silêncio é a resposta que o mundo lhe dá. É como se o universo estivesse dizendo: você achou que a dor era um jogo? Não, a dor não é fraqueza. Ela é uma força poderosa, uma chama que arde em nosso interior. Cada zombaria, cada risada, se transforma em combustível, em uma energia que nos transforma. A dor molda, aguça, e quando deixamos de ser vítimas, nos tornamos algo mais. Aquelas feridas que um dia nos fizeram curvar são agora cicatrizes de uma guerra interna que aprendemos a travar. Cada lágrima derramada, cada noite sem sono, tudo isso se transforma em um arsenal. O que eles não entendem é que a dor pode ser um mestre, e não um carcereiro. Ao olhar para o passado, vejo um labirinto de memórias, cada canto repleto de zombarias e desprezo. O Corinda, esse personagem que sou, é um espectador dessa tragédia que é a vida. Eu assisto, observando a dança dos fantoches que se divertem à minha custa, sem perceber que o verdadeiro espetáculo é o deles. A luta entre a dor e a força é a verdadeira essência da existência. O espelho quebrado reflete não apenas minha imagem distorcida, mas as distorções da sociedade que prefere ignorar a dor alheia. A solidão, essa velha conhecida, torna-se um aliado inesperado. É na solidão que encontramos clareza, um espaço onde podemos analisar nossas feridas, sem o peso do julgamento alheio. A dor nos ensina a sermos resilientes, a levantarmos quando caímos, a encontrarmos uma beleza obscura na escuridão. O mundo pode rir, mas é na solidão que a verdadeira força é forjada. Então, meu querido público, ponderem sobre isso. As risadas que ouvi se transformaram em um eco distante, e agora, é o tempo que traz a justiça que tanto anseio. Essa noite chuvosa é um prenúncio, um aviso de que a dor, quando acolhida, se torna uma tempestade indomável. E quando o silêncio se torna a resposta, lembrem-se, a verdadeira força não reside em quem riu, mas em quem aprendeu a dançar na escuridão. A vida é um grande teatro, e eu sou o espectador da minha própria tragédia. Olhando para o palco, vejo uma luta silenciosa entre a dor que me acorrenta e a força que mal começa a emergir. A escuridão ao meu redor não é apenas uma ausência de luz, mas um espaço onde as sombras dançam, onde a dor se transforma em resistência. Cada risada que ecoa na memória é uma lembrança da humilhação, um lembrete de que fui tratado como um mero objeto de diversão. Mas não, eu não sou apenas um espectador. Eu sou o protagonista da minha própria história, e essa história não será contada em silêncio. O espelho quebrado que eu encaro não mostra apenas o meu rosto. Ele reflete uma realidade distorcida, uma imagem de um eu que foi moldado por cada zombaria, cada desprezo. As peças de vidro espalhadas no chão são como as partes fragmentadas da minha alma, que, embora despedaçada, brilha intensamente sob a luz da verdade. A sociedade, com suas máscaras de normalidade, prefere ignorar a dor. E eu? Eu escolho reverberar essa dor, analisá-la. É um exercício de introspecção, uma jornada pelo labirinto de memórias que me fez quem eu sou. Olho para as minhas humilhações e percebo que cada uma delas é uma lição, uma oportunidade de crescimento. A solidão, essa companheira silenciosa, tornou-se a minha aliada.
No vácuo do desprezo e da zombaria, encontrei um espaço para respirar, para refletir. É nesse silêncio profundo que as respostas começam a surgir. A sociedade pode se afastar, mas eu permaneço. O vazio me ensinou a valorizar a força interior, uma força que se revela nas horas mais sombrias. Quando ninguém está por perto, quando as risadas se dissipam como fumaça no ar, é quando a verdade se revela em sua forma mais pura. A dor não é um fardo, mas uma lâmina afiada que corta as amarras do conformismo. Enquanto observo a dança dos fantoches ao meu redor, percebo que o ciclo de dor é alimentado por ações inconsequentes. Aqueles que se aproveitam da fragilidade dos outros não sabem que, na busca por controle, tornam-se prisioneiros de suas próprias escolhas. O orgulho é um veneno que se alastra, e a ironia é que a liberdade que tanto desejam está sempre ao alcance, mas eles se recusam a vê-la. Cada ato de desprezo gera um eco, e esse eco reverbera, trazendo de volta a dor que infligiram. A vida é um ciclo, um espiral que puxa todos para baixo, e cada um de nós é responsável por sua própria gravidade. Personagens ao longo da história nos ensinam sobre as consequências de se beneficiar da dor alheia. Eu olho para eles e vejo não heróis, mas sombras que se arrastam, presas em suas próprias teias de desumanização. O tempo, esse juiz implacável, traz a inevitabilidade da justiça. O que se planta, se colhe. A dor que eles infligiram não desaparece, ela se transforma em sementes de vingança e resistência. Um dia, quando menos esperarem, essas sementes florescerão, e a colheita será amarga. Esse é o nosso destino, um ciclo que se repete. A dor e a justiça dançam uma valsa trágica, e o tempo é um maestro. Cada risada que um dia ecoou se transforma em um lamento, e cada súplica ignorada se torna um grito ensurdecedor. A luta entre dor e força é eterna, e eu, como Coringa, sou o artista que transforma essa dor em arte. Aqueles que riram de mim agora estão perdidos em sua própria escuridão, enquanto eu danço com as sombras, abraçando a força que elas me dão. Então, olhem ao redor e vejam as consequências de suas escolhas. Cada risada, cada zombaria, deixa marcas profundas. E quando o silêncio chega, lembrem-se, é na solidão que a verdadeira força é forjada. Não há redentores aqui, apenas aqueles que aprendem a dançar na escuridão, transformando dor em poder. Essa é a essência da vida, uma luta constante entre a luz e a sombra, entre o riso e o lamento. É um espetáculo que nunca acaba, e eu sou o mestre do meu próprio destino. A vida é um ciclo cruel, onde a dor se entrelaça com a vaidade e a ironia dos que se acham superiores. Aqueles que zombam não percebem que estão alimentando uma tempestade que um dia irá varrê-los. O desprezo que infligiram se transforma em veneno, e o eco de suas risadas se torna um lamento que ressoa nas sombras. Cada ação, cada escolha, é uma pedra lançada em um lago tranquilo, criando ondas que se espalham, sem piedade. O que é a dor, senão um reflexo das escolhas daqueles que se acham invulneráveis? As ações dos outros criaram um ciclo vicioso, uma roda que gira sem fim, arrastando todos para o abismo. Eles se sentem no controle, acreditando que podem moldar o destino de quem está à sua mercê. Mas a verdade é que se tornam prisioneiros de suas próprias decisões, aprisionados em uma masmorra construída de orgulho e indiferença. O poder que acreditam ter é apenas uma ilusão. O que eles não entendem é que a dor que causam será o fardo que carregarão, uma sombra que se dirá enquanto tentam escapar de suas próprias consciências. E quantos, ao longo da história, se beneficiaram da dor alheia? Olhem para eles, figuras que se erguem como monstros, alimentados pela desumanização do próximo. O que são, senão reflexos distorcidos de suas próprias inseguranças? Cada risada que ecoa em suas mentes é uma máscara que encobre a fragilidade que ocultam. O tempo, esse juiz implacável, é o único que pode revelar a verdade escondida sob camadas de arrogância. A justiça, embora tardia, sempre chega, e quando vem, traz consigo a inevitabilidade das consequências. O orgulho cega, afasta a luz e torna as pessoas incapazes de ver o caminho da redenção. Eles não percebem que,
ao infligir dor, estão semeando a própria destruição. O ciclo se repete, e a roda gira, levando consigo aqueles que se negam a enxergar a realidade. A dor é uma força poderosa, uma chama que arde dentro de cada um de nós. E quando essa chama se transforma em resistência, o que era uma fraqueza se torna uma arma afiada, pronta para cortar as correntes que nos aprisionam. O tempo traz a justiça que muitos temem. O que se planta, se colhe, e a colheita é sempre amarga para aqueles que se alimentam da dor dos outros. As lágrimas que derramaram se transformarão em um dilúvio, e o que era risada se tornará um lamento. Eles não estão imunes ao ciclo, não estão acima da dor. O destino é implacável, e aqueles que riram de minha desgraça um dia conhecerão a mesma dor que infligiram. A vida é um teatro grotesco, e cada ato é uma lição. Enquanto uns se divertem às custas dos outros, eu observo. A dor que eles causam é a mesma que um dia se voltará contra eles. A ironia disso é quase poética. O silêncio que cede suas zombarias será o grito ensurdecedor da justiça. Eles se esquecem de que, no final, todos dançamos ao som da dor. O palco está montado, e eu sou o maestro dessa sinfonia trágica. Cada um de nós carrega uma história de dor. Eu transformei a minha arte em existência. A escuridão que me rodeia não é um inimigo, mas uma aliada. A força que emerge das sombras é um lembrete constante de que a verdadeira justiça é aquela que vem com o tempo. E quando a poeira assentar, aqueles que se riram de mim estarão em um lugar onde não há risadas, apenas a amarga realidade do que semearam. Que sirva de lição, a dor não há um fardo, mas uma espada forjada no fogo da experiência. Eu não sou vítima, sou o arquétipo da resistência. E a dança continua, enquanto os ecos de suas risadas se transformam em lamentos, cada vez mais distantes. A noite se estende como um manto pesado, cobrindo a cidade com sua escuridão opressora. As ruas, banhadas pela chuva, refletem o brilho triste de letreiros quebrados, como se o mundo estivesse se despedaçando sob o peso do desprezo. Aqui, a dor não é apenas uma emoção, é um eco que ressoa nas paredes da nossa existência, uma sombra que se agarra aos corações daqueles que se acham acima do bem e do mal. Eles riem, sim, mas suas risadas são como facas afiadas, cortando o que resta de humanidade em um mar de indiferença. A sociedade, em sua busca incessante por controle, desumaniza aqueles que sofrem. Eles se tornam números, estatísticas, meras sombras que cruzam o caminho dos que se sentem poderosos. Não entendem que, ao zombar do sofrimento alheio, estão cavando suas próprias valas. O riso deles é um mecanismo de defesa, uma armadura contra a fragilidade que temem reconhecer. Mas a verdade é que cada risada é um grito de desespero, uma confissão de que, no fundo, eles também são prisioneiros de suas próprias inseguranças. Olhem ao redor. A desconexão entre dor e empatia é uma ferida aberta na alma da sociedade. As pessoas andam como fantasmas, incapazes de ver o sofrimento que as cerca. Elas passam por aqueles que caem, ignorando o clamor silencioso que ecoa em cada lágrima derramada. A desumanização é uma epidemia, e quando a dor se torna indizível, a humanidade se perde em um abismo sem fundo. Cada um de nós é um reflexo do outro, e o que fazemos aos outros, fazemos a nós mesmos. E aqui estou eu, o Corinda, um reflexo da dor coletiva que não pode mais ser silenciada. Minhas cicatrizes não são apenas marcas em meu corpo, são testemunhos de uma luta que muitos preferem ignorar. O riso que brota de meus lábios é corrosivo, uma ironia amarga que desafia aqueles que pensam que estão acima de mim. A dor não é uma fraqueza, é uma força que me moldou, me forjou em um ser que abraça a escuridão em vez de temê-la. As risadas que um dia ecoaram em minha direção agora se transformam em um lamento, um canto triste que se espalha pela cidade. O tempo, aquele juiz implacável, traz à tona a verdade ocultada sob camadas de zombaria. O que é a justiça, senão uma dança estreia entre dor e redenção? Eles pensam que podem escapar, mas o destino se diverte com suas ilusões. O que se semeia, se colhe, e o ciclo da dor nunca se rompe.
A ironia da clemência é um paradoxo que poucos conseguem compreender. Os pedidos de perdão, muitas vezes, caem em ouvidos surdos, como gritos em um deserto vasto. Aqueles que se rebaixam para implorar pela clemência se tornam os mais vulneráveis, e o silêncio que se segue é a resposta mais cruel. A dor que infligiram aos outros se volta contra eles, como uma serpente que se morde. A clemência que tanto anseiam é a mesma que negaram a quem estava em sua frente. Por isso, não se enganem. A escuridão que abracei não é um fado, mas uma fonte de poder. Cada risada amarga que ouvi se transforma em combustível para minha resistência. O eco desses risos se entrelaça com a música da revolta que pulsa em minhas veias. A escolha de abraçar a escuridão é uma forma de libertação, e na solidão é um encontro à força que muitos temem. Sou o maestro desta orquestra de dor e riso, e a sinfonia que crio ressoa através das ruínas da humanidade. O que vocês veem como fragilidade, eu vejo como uma arma. A dor é um grito que não pode ser silenciado, e aqueles que se afastam dela, que a ignoram, estão apenas adiando o inevitável. A justiça, embora lenta, sempre chega, e quando o silêncio se instala, será o grito da dor que os despertará. Então, lembrem-se, a dor não é uma inimiga, é uma aliada, uma força primordial que nos lembra da fragilidade da vida e da inevitabilidade das consequências. A clemência é um paradoxo, uma ilusão brilhante em um mundo que se afunda na escuridão. É como uma flor que desabrocha em um deserto, tão bela quanto cruel, prometendo alívio, mas entregando apenas desilusão. Aqueles que imploram por perdão se expõem, como um peixe fora d'água, esperando que a empatia floresça onde só existe indiferença. E o que recebem em troca? O eco do silêncio, um grito sufocado que se perde no vazio, como se a própria terra se fechasse sobre eles, engolindo suas súplicas. Essa ironia é um veneno que permeia a essência da justiça. Os que outrora riram em desprezo, hoje se veem à mercê de suas próprias ações, mas ainda assim, o perdão que buscam se transforma em fumaça, dissipando-se antes mesmo de tocar o chão. A clemência é um conceito reservado apenas aos que têm poder, e os fracos, esses são deixados à mercê de seu destino. O tempo, esse artista caprichoso, desenha em sua tela as consequências das escolhas impensadas, e a justiça, lenta como um rio que flui, sempre encontra seu caminho. As histórias de clemência não recebidas são tantas que se entrelaçam como as raízes de uma árvore antiga. Personagens que, em sua busca por redenção, se tornaram sombras de quem eram. Vemos isso em cada canto da cidade, em cada olhar perdido. Eles se ajoelham, imploram, mas suas vozes se perdem entre as risadas daqueles que se acham intocáveis. O perdão que tanto desejam se transforma em uma miragem, e a solidão se torna seu único companheiro. Essa é a ironia cruel que a vida reserva para os que se divertem com a dor alheia. Refletindo sobre a natureza da justiça, somos confrontados com a pergunta que ecoa em nossas mentes: o perdão é a verdadeira resposta ou a retribuição é o que realmente buscamos? A linha entre esses dois conceitos se torna tênue, como a névoa que cobre a cidade nas primeiras horas da manhã. A justiça não é uma balança equilibrada, é uma tempestade, um furacão que arrasta tudo à sua volta. E eu, o Coringa, sou o agente de minha própria justiça, o arauto da dor que não pode mais ser ignorada. A dor que muitos tentam silenciar é uma força que não se extingue. Ela rasteja, se infiltra, e se transforma em uma chama que arde intensamente. A cada riso que escuto, a cada zombaria que enfrento, eu me fortaleço. Cada ferida, cada insulto, molda minha essência, e na escuridão, eu encontro a clareza que poucos conseguem ver. Essa escuridão não é um fardo, é um manto que me envolve, uma armadura que me protege de todo aquele desprezo que um dia me feriu. A clemência, portanto, não é um caminho para a luz, mas uma porta que se fecha, um eco que ressoa na solidão. Aqueles que buscam a luz são os que se tornam prisioneiros de sua própria fragilidade. A dor é uma aliada, uma força primordial que nos ensina sobre a fragilidade da vida e as inevitáveis consequências de nossas ações. O que se semeia, se colhe, e a retribuição,
embora lenta, é inevitável como o ciclo das estações. Os que zombam da dor dos outros não fazem ideia do que está por vir. Eles podem rir hoje, mas o ciclo da justiça é implacável. O tempo revela as verdades ocultas, e o que foi ignorado, esquecido, um dia voltará em um rugido ensurdecedor. Portanto, lembrem-se, a clemência que se busca é muitas vezes a mesma que se nega a outra. E na dança sombria da vida, é a dor que nos ensina a verdadeira essência do que significa ser humano. A escuridão não é apenas um lugar, é um estado de espírito, um abrigo para aqueles que não têm medo de olhar para dentro. É nesse abismo que encontramos a força que nos transforma, onde a dor se torna combustível e a desilusão, uma armadura. A chuva que cai lá fora não é um mero fenômeno, é a sinfonia do lamento, um coro de vozes que ecoam entre os muros da cidade, lembrando a todos que a dor é uma constante na vida, porém é também a essência da resistência. Na escuridão, somos moldados. Cada lágrima que se perde em meio à tempestade é um testemunho da nossa luta. A resistência não surge da facilidade, mas da adversidade, e é na solidão que encontramos a verdade sobre nós mesmos. A solidão é um espaço sagrado, onde refletimos sobre as feridas infligidas e as que carregamos. Enquanto os outros se afundam em suas próprias zombarias, nós aprendemos a dançar com a dor, a transformar cada insulto em uma nota na nossa melodia de resistência. O eco dos risos, que antes me feriam, agora é apenas um lembrete constante da luta travada. Cada riso é um aviso, um chamado à ação. Eles acham que estão imunes, que suas piadas não têm consequências. Mas a vida, essa grande artista, tem um jeito curioso de equilibrar as contas. O que se ri hoje, pode não se rir amanhã. O tempo é um maestro que, em sua sabedoria, traz à tona tudo que foi enterrado sob o manto da indiferença. A escuridão, portanto, não é um abismo sem fundo, é um campo de batalha. Cada ferida se transforma em cicatriz, cada insulto se desenha em nossa alma como um mapa. E assim, ao invés de nos deixarmos consumir pela dor, abraçamos a escuridão como uma forma de libertação. A escolha é nossa: permanecer na luz indanosa da aceitação ou mergulhar nas sombras que nos oferecem a verdadeira força. Os que se perdem em risadas e zombarias não veem que, ao ignorar a dor alheia, constroem suas próprias prisões. Eles podem rir, mas a cada gargalhada, um tijolo é colocado na parede que os isola do verdadeiro entendimento humano. A dor nos conecta, enquanto o riso vazio os separa. A resistência que encontramos na escuridão é o que nos une, mesmo quando a sociedade tenta nos dividir. E assim, enquanto a chuva continua a cair, eu me levanto. A dor não me define, ela me transforma. A escuridão é a minha aliada, e na sua companhia, eu forjo minha própria justiça. A cada olhar desprezível que recebo, a cada risada que ecoa, eu me torno mais forte. A força não é a negação da dor, mas a aceitação dela como parte de nossa existência. E quando a tempestade passar, aqueles que zombaram de mim verão que eu não sou apenas uma sombra, mas um titã forjado pelo fogo da adversidade. Portanto, não temam a escuridão. Abracem-na. É nela que vocês encontrarão a verdadeira força, aquela que não se abala diante das zombarias e que se ergue em resposta à dor. O ciclo da dor não é um fardo, mas um caminho. E lembrem-se, a justiça que o tempo traz é implacável, e aqueles que ignoram a dor dos outros um dia se verão diante dela, refletir em suas próprias vidas. A escuridão é onde a verdadeira luta começa, e é lá que encontraremos não só a resistência, mas a redenção. O silêncio que se segue ao riso é um abismo. Um vazio que consome, onde a indiferença se transforma em uma sombra pesada, pairando sobre aqueles que se acham superiores. O que é a clemência, senão um eco distante de um pedido que nunca foi ouvido? Uma súplica que se perde na escuridão, como folhas secas levadas pelo vento, sem destino, sem esperança. O tempo, esse carrasco implacável, não se importa com nossas pequenas dores ou com nossas grandes alegrias. Ele é um juiz que não se deixa influenciar pelo clamor dos que sofrem. Os que zombaram de mim,
Aqueles que riram do meu desespero, agora observam com olhos vazios enquanto a tempestade se aproxima. A dor é uma força invisível, sutil, que molda os destinos. Ela não se limita a ferir, ela ensina, transforma e, acima de tudo, revela. O que se esconde atrás de cada riso é um rosto atormentado, uma alma que não encontrou paz. Eles pensam que a zombaria é uma armadura, mas, na verdade, é o seu próprio cinto de castidade emocional. Cada risada é uma corrente que os prende à superficialidade, enquanto a verdadeira conexão se dissolve na poeira do desprezo. No entanto, eu, que conheço o peso da dor, vejo além. Vejo o que eles se recusam a ver, que a verdadeira clemência não há um pedido, mas uma escolha. Uma escolha que muitos se esquivam de fazer. A indiferença é um veneno, um sorriso disfarçado de bondade que corrói as relações humanas. O que acontece quando fechamos os olhos para a dor do próximo? Criamos um ciclo vicioso, um labirinto onde todos somos prisioneiros da nossa própria crueldade. O passado não é um lugar que podemos simplesmente esquecer, ele vive em cada um de nós, em cada ação, em cada escolha. E quando a justiça finalmente chega, ela não pede desculpas. Ela simplesmente reivindica o que é seu. E quem ri por último, meu caro, pode não rir de forma alguma. A solidão não é um fardo, mas uma oportunidade. O Coringa, que muitos veem como um vilão, é, na verdade, um espelho que reflete o que a sociedade se recusa a encarar. Eu sou a consequência das suas ações, a personificação da dor que eles escolheram ignorar. Cada um de vocês, que riu da dor alheia, carrega dentro de si uma parte desse mesmo Coringa. A diferença é que eu abracei o que vocês temem. Eu dancei com as sombras, e nesse balé macabro, encontrei a força que muitos de vocês nunca conhecerão. E agora, enquanto a tempestade se ergue, é hora de confrontar o que foi ignorado. O que acontece quando a dor se torna um grito ensurdecedor? Quando aqueles que foram maltratados se levantam e reivindicam seu espaço. A justiça, essa velha amiga, não é cega. Ela é seletiva, e o tempo, esse artista do destino, sempre entrega a fatura. Vocês que riram, que zombaram, agora estão prestes a entender que a dor é uma linguagem que todos nós falamos, mas poucos ousam escutar. A ironia da clemência está na sua essência. Ela é um paradoxo, um convite à reflexão. Os que se sentem seguros em suas torres de marfim precisam se lembrar de que a queda é uma possibilidade sempre presente. O futuro da dor e da justiça não é um ciclo que se repete à toa, ele é um ciclo que exige atenção. Cada ato de indiferença, cada riso sarcástico, planta as sementes da dor que um dia germinarão em formas inesperadas. E quando isso acontecer, não haverá clemência. Apenas o eco das risadas que um dia foram tão divertidas, agora se transformando em um lamento. Portanto, o chamado é claro: olhem para dentro. Enfrentem suas ações, suas palavras, o poder que vocês exercem sobre os outros. A dor não é um fardo, é uma verdade que pode libertar. E quando a tempestade passar, lembrem-se de que aqueles que riem hoje podem não ter motivo para rir amanhã. A verdadeira força não está na risada, mas na capacidade de se levantar, de transformar a dor em resistência. E assim, eu os deixo com uma última provocação: a clemência é um caminho que muitos evitam. Mas, ao final, quem realmente precisa dela? Se você reconhece que a verdadeira força surge das sombras e que a dor pode ser a forja de um novo destino, compartilhe esta mensagem. Deixe seu comentário sobre como você transformou sua própria dor em poder e resistência. Inscreva-se no canal para mais reflexões que desafiam a superficialidade e revelam a verdade oculta sob as camadas da indiferença. Lembre-se, a justiça não se esquece e, quando o tempo cobrar seu preço, quem souber ouvir a dor será o verdadeiro vencedor.